Atenção! A partir de agora, vem aí o show do Aglísio, com o apresentador mais animado do Brasil, Aglísio Costa. É isso aí, hoje como sempre a gente tá dando um tour, né? Olha só, hoje a gente vem mostrar pra vocês, né, a plantação de cebola. Olha só quanta cebola, não é isso? Deixa eu pegar uma aqui. A plantação de cebola. Olha só, olha quanta plantação na fazenda. Isso aqui tudo, não é? É plantação de cebola. E vai para o varejão, né? Para a sua mesa. A cebola. Olha como que ela é. Tem as raízes, né? E aqui transforma aquela cabeça de cebola grande que você compra no varejão. Não é isso? Então, Aglísio Costa para o show do Aglísio, o canal que é um show na sua tela. Vem aí o próximo vídeo!